crise de computadores na principal sala de informática da Universidade Eduardo Mondlane preocupa os estudantes. Estudantes da Escola de Comunicação e Artes recebem formação de comunicação estratégica em matéria de saúde e HIV-Sida. Projeto de estética na Universidade Eduardo Mondlane visa melhorar o aspecto do campus principal da cidade de Maputo. Boa tarde, está a começar o Telejornal da ECA. Encerramento da Biblioteca da Faculdade de Letras da Universidade Eduardo Mondlane cria transtornos no seio dos estudantes. A criação de uma biblioteca central no campus universitário Eduardo Mondlane, a funcionar numa data ainda a anunciar, provocou o encerramento da Biblioteca da Faculdade de Letras. Dr. Varela, chefe de informação e bibliotecas, ele disse que criou-se alternativas para minimizar o problema. Já os estudantes afirmaram que ficaram confusos quando voltaram de férias e encontraram biblioteca encerrada sem aviso prévio. Porque as obras estão sendo transferidas para a Biblioteca Central, a alternativa criada pela Faculdade de Letras debate-se com a falta de obras mais procuradas pelos estudantes. Está para breve a inauguração da Biblioteca Central da Universidade Eduardo Mondlane. Atualmente, esta instituição do ensino superior possui 11 bibliotecas distribuídas em diferentes faculdades. De acordo com Policarpio Matkit, diretor do Gabinete de Documentação da UAM, a nova biblioteca visa criar melhores condições no processo de ensino e aprendizagem. A inauguração da Biblioteca Central ainda não está prevista, não se pode dizer agora, por questões administrativas. Existem pequenas coisas, para além de que o próprio empreiteiro da obra demorou a entregar a obra à universidade. No entanto, os estudantes por nós contactados divergem no que diz respeito às possíveis vantagens que esta biblioteca poderá trazer para os seus utentes. Penso que vai nos trazer muitas dificuldades no sentido de conseguir chegar até a consulta dos livros, pois que se calhar alguns departamentos estarão longe da biblioteca central e para se deslocar até lá, se calhar para ir consultar, ou talvez para ir tirar uma referência bibliográfica de um livro, tirar uma coisa muito, muito curta e chegamos lá, se calhar teremos que ter muito tempo para procurar isso e dificuldades vão ser maiores. Eu espero que seja uma biblioteca com mais livros e que os livros que tenham lá vão de acordo com aquilo que os professores nos exigem e que haja um melhor atendimento e mais célere ainda e que seja uma biblioteca se calhar com espaços propícios, um espaço para os que vão ler e um espaço para debate. Com a inauguração da Biblioteca Central da Universidade Eduardo Mondlane, as 11 bibliotecas existentes serão encerradas. Esta é a Biblioteca Central da UEM, com capacidade de albergar 1.200 estudantes em simultâneo, que vai ser inaugurada brevemente. Com imagens de Sérgio Banzi e Sérgio Langa para TV ECA. Os participantes do curso de Comunicação Estratégica em Saúde sobre HIV-Sida, ministrado pela Escola de Comunicação e Artes da Universidade Eduardo Mondlane, em 2005, queixam-se de falta de enquadramento após a sua formação. O curso, financiado pela Universidade Norte-Americana John Hopkins, tinha como objetivo dotar os estudantes de ferramentas para a elaboração e análise das estratégias de comunicação para a área de HIV-Sida em Moçambique. Os organizadores previam levar a cabo cursos de forma faseada. Depois da primeira fase teórica da formação, em 2005, foi lançada uma campanha contra o SIDA num campus da UEM no ano passado. O grupo de estudantes de jornalismo que participou num curso acusa os organizadores de não terem criado condições para se implementar os conhecimentos adquiridos durante a formação. Nesta perspectiva, acho que não valeu muito a pena, porque estamos carregados de ferramentas, não é? Para a elaboração de uma estratégia de comunicação para a área de saúde e carregados de ferramentas não estamos a fazer nada com essas ferramentas. Não houve nenhum enquadramento porque consta que até a própria campanha não teve o seu fim, não é? O diretor da ECA, Eurico Romão, nega que os organizadores de curso tenham se comprometido a dar apoio aos cursantes.
Segundo disse, estão a decorrer conversações com a reitoria da UEM e a John Hopkins no sentido de se criar um centro de comunicação estratégica num campus da maior universidade do país. Universidade Eduardo Mulhane, onde a nossa equipa de reportagem entrevistou alguns estudantes da Escola de Comunicação e Artes que participaram no curso ministrado por esta em 2005 com vista à comunicação e combate ao HIV-Sida. Os mesmos salientam que, após a conclusão do curso, não tiveram nenhum enquadramento. Por sua vez, o diretor da Escola de Comunicação e Artes, Eurico Romão, disse que não era obrigação da escola de enquadrá-los. Com a imagem de Sérgio Banzi, Ronaldo Banzi para a TV ECA. Docentes e estudantes da Universidade Eduardo Mulhane mostram-se preocupados com o início tardio das aulas do segundo semestre do corrente ano. Com o processo de recenseamento geral da população e habitação, que decorreu entre os dias 1 a 15 de agosto deste ano, a Universidade Eduardo Mulhane registrou um atraso de 30 dias no início do segundo semestre, fato este que implicou no reajuste do calendário escolar. Os professores divergem em opinião sobre as implicações que o adiamento terá na qualidade de ensino. Afetado vai ser afetado, porque provavelmente alguns conteúdos vão ser dados em pouco tempo, mas deveriam ser dados em mais tempo. Então, isso que vai, em alguma coisa nós vamos ficar prejudicados. Isso é... Não necessariamente. Eu não acho que será afetado. Primeiro porque não é um semestre que determina, fim ao cabo, a qualidade do ensino. Segundo, porque eu estou a falar estritamente com base na minha experiência, na cadeira em que estou a lecionar, não vamos deixar de dar as aulas. O plano temático será cumprido. Os estudantes, por sua vez, mostram-se apreensivos quanto ao cumprimento do programa curricular. Pensa que esse atraso irá prejudicar a qualidade do ensino e aprendizagem? Com certeza que vai prejudicar, uma vez que o semestre vai ter que ser turbo, isso naturalmente vai implicar uma sobrecarga nos alunos. Eu acho que vai ser prejudicial para uma parte dos alunos. Temos muita matéria para dar e com esse atraso nós ficamos com o tempo muito curto. E isso vai ser muito apertado porque os professores vão ter que correr. Nós corremos riscos de não termos toda a matéria durante este semestre e também o problema dos exames, testes, o tempo vai ficar muito curto para nós termos que fazer tudo isto. Os estudantes procuram formas de superar esse problema. Tem que estudar, esforçar-me, porque o período mesmo é curto. E os professores vão estar, digamos, um bocado mais interessantes em dar-nos a matéria, dar-nos a conhecer as coisas mais importantes sobre a matéria. Então nós vamos ter que investigar, procurar livros, ir à internet. Vale lembrar ao telespectador que, apesar do início tardio das aulas, está previsto um período de compensação de 30 dias, o que significa que as aulas deixam de terminar em novembro para terminar em dezembro. Com imagens de Sérgio Banz, Tânia Machunice para a TV ECA. Saímos para um breve intervalo e voltamos já. Boa tarde, voltamos para o segundo bloco de notícias. O encerramento da sala de informática da Escola de Comunicação e Artes da Universidade Eduardo Mulhane compromete o curso normal das aulas. Esta situação verifica-se desde o início do semestre e é resultado do roubo que a escola sofreu. Este roubo
obrigou a direção da ECA a encerrar a sala enquanto decorrem as investigações com vista a esclarecer o caso. Nós contactamos a polícia interna, um dos nossos funcionários esteve preso durante uma semana, quase uma semana e meia, quase duas semanas, e até este momento não temos nenhum adiantamento. Eles dizem que já têm pistas, estão a seguir. As investigações procedem com vista a apurar o prejuízo material e monetário do que foi roubado. Foram roubados os motherboards e, portanto, a placa-mãe, não é? E os discos duros. Portanto, isto é que são os componentes mais importantes de um computador. Os estudantes são os mais prejudicados com esta situação e são obrigados a ter que procurar outras salas alternativas, o que muitas das vezes tem lhes sido difícil. O impacto será muito negativo, porque veja uma coisa, os estudantes do quarto ano estão em trabalho de fim do curso e não podem ter acesso à sala de informática para fazer pesquisas, para digitar seus trabalhos. Esse é um exemplo. O nosso caso, nós do terceiro ano, temos a cadeira de televisão. Nós precisávamos da sala de informática para fazermos trabalhos práticos da cadeira de televisão. Não podemos. Temos que arranjar outras alternativas. E fica muito complicado, muito chato. Os estudantes do primeiro ano, por exemplo, não vão ter a parte prática da cadeira, por falta de computadores. O diretor da escola, Eurico Romão, avançou algumas alternativas para fazer face aos prejuízos causados. Nós estamos a setar contactos com a Faculdade de Educação, que é para ver se damos prosseguimento às aulas que já tínhamos começado, que de certo modo até começámos muito tarde as aulas de informática. Então é isso. Agora, fica-nos um pouco difícil também criar espaço ou oportunidades de acesso aos meios informáticos para outros estudantes, que não sejam aqueles que têm aulas constantes, né? Esta é a sala de informática da Escola de Comunicação e Artes da Universidade Eduardo Mondlane. Como vê, ela continua encerada. Enquanto isso, os estudantes da Escola de Comunicação e Artes continuam a andar de sala em sala em busca de máquinas para digitar o trabalho ou para consultar a internet. Com a imagem de Bacar Mafumo, Alexandre Zavala, para a televisão da ECA. A sala principal de informática da Universidade Eduardo Mondlane está desde o início do ano letivo com os computadores avariados. Situada no Centro de Estudos Africanos, no campus universitário, este laboratório de computação existe desde 2001 e contou com o financiamento da empresa Ernst & Young. De lá para cá, os seus computadores foram gradualmente deixando de operar. Aqui só temos duas máquinas a funcionar. O laboratório em alusão começou a funcionar com 15 computadores devidamente munidos de programas de processamento e edição de textos, bem como conectados à rede de internet. Contudo, este cenário foi sofrendo alterações. O atual responsável pela sala revela-nos a situação. Tem tido problema das máquinas, são vírus. Vírus das máquinas, também falta de peças. As máquinas já estão muito lentas. A falta de manutenção dos referidos computadores é apontada como sendo a razão da avaria. Mas para quando a solução deste problema? Dentro deste ano mesmo. Enquanto a solução do problema não chega, os utentes mostram-se constrangidos com a situação. E eu, como estudante, eu me sinto afetado, né, por essa falta, porque além da Faculdade de Ciências, Leis de Letras, outras faculdades também têm esse problema e é uma questão séria. E inclusive nós já organizamos-nos como estudantes para a nível do nosso departamento reclamarmos isso. É de lamentar, porque há muitos estudantes que não têm computadores nas suas casas, sem falar das que vivem nas residências e têm que concorrer um computador para mais de 5 pessoas. Tudo indica que este era o único laboratório em que os estudantes da UEM recorriam para digitar trabalhos académicos e pesquisar na internet. As imagens dizem mais do que as palavras. Como se pode ver, esta sala de máquinas, que devia estar repleta de estudantes a digitar textos ou a navegar na internet, está totalmente vazia. Este problema persiste desde o início deste ano letivo e parece que vai persistir por muito mais tempo, porque de acordo com as informações que recolhemos, não há ainda sinais de resolução. Como se pode ver, os estudantes que deviam estar sentados nas máquinas a navegar estão simplesmente a fazer cópias ou a recorrer à impressão.
As imagens são de Bacar Mafumo, Boaventura Monjane, para a televisão da ECA. O Departamento de Reparação e Manutenção de Viaturas da Universidade Eduardo Mulhane está a passar por uma reestruturação administrativa, enquadrada nas reformas levadas a cabo pela direção daquela instituição de ensino. As oficinas da Universidade Eduardo Mulhane foram criadas para responder à demanda na reparação e manutenção de viaturas dos diversos setores administrativos da instituição. Segundo o diretor do departamento, o engenheiro André Maripia, o setor está a passar por uma reestruturação administrativa. A oficina funciona na base de fundos alocados pela instituição. No entanto, segundo o engenheiro Maripia, os utentes internos e outros clientes externos pagam pelos serviços prestados, para além de se responsabilizarem pela aquisição de peças. A oficina, localizada no campus universitário, presta serviços de parqueamento de viaturas, assistência técnica, tratamento de pneus e estação de serviços. A Universidade Eduardo Mulhane tem em vista um projeto com o objetivo de melhorar o aspecto estético de seu campus principal na cidade de Maputo. A Universidade Eduardo Mulhane pretende lançar um projeto que visa o melhoramento da imagem do campus universitário, no qual envolve a reestruturação da atual arquitetura de espaços e edifícios. Neste projeto, a UEM conta com a participação de estudantes de modo a conjugar esforços para a materialização do mesmo. Tem que haver a colaboração, a entrega de todos. Os estudantes têm que sentir que o campus é deles. O campus tem que servir os estudantes, tem que servir melhor a função da atividade de ensino-aprendizagem, de extensão universitária. Então, o campus tem que ser melhorado por todos nós. Compete a nós zelar por aquilo que é nosso. Para alguns estudantes, o campus universitário apresenta boas condições. Eu acho que a faculdade está bem estruturada. Temos aqui com a nova construção da biblioteca central. Vai ser muito bom, fica bonito e melhora a estética do próprio campus. Aqui também temos do outro lado, aqui no complexo, nos espaços comuns, temos um jardim novo. Então está bonito, os espaços verdes aqui da faculdade são bem. E para os outros, este devia ser melhorado para ter uma boa imagem. Eu acho que tinham que pôr a mão na consciência, né? Pelo menos haver um bocadinho de sistema de espessores que é para fazer regadio. Né? Fica muito feio assim, se numa faculdade onde tem a faculdade de agronomia apresentar-se essas características. Esta foi a curta viagem que fizemos pelo maior campus universitário do país, o da Universidade Eduardo Mondlane, onde podemos visitar o Jardim Botânico, os novos complexos que estão em construção, a Biblioteca Central, o refeitório e a residência de Tangará. Foram destaques deste jornal. Crise de computadores na principal sala de informática da Universidade Eduardo Mulhane preocupa os estudantes. O Departamento de Reparação e Manutenção de Viaturas da Universidade Eduardo Mulhane está a passar por uma reestruturação administrativa. Continue ligado à nossa programação e tenha uma boa tarde.